Então vamos lá, pessoal. Nesse vídeo eu vou falar tudo o que eu não gostei no Mi 9T Pro. Com certeza esse é um aparelho sensacional, tem muitas características interessantes, mas nesse vídeo eu vou te falar tudo o que poderia ser melhor, tudo o que poderia ser diferente para que ele fosse um aparelho ainda mais atrativo. Beleza? Então se você quiser saber tudo sobre ele que eu não gostei, se liga nesse vídeo. Vamos lá. Para a gente começar a falar sobre algumas das coisas que eu não gostei, eu queria começar falando sobre a parte de câmera, especificamente a parte de filmagem. Esse smartphone tem um pequeno problema, que sinceramente eu não acho que é algo tão grave, mas sim, o microfone dele não é tão bom, tá? Sim, é um problema, vocês vão ver aí na tela agora uma gravação que eu fiz, para vocês perceberem um pouco do áudio. Eu não tô falando que é ruim, mas não é o melhor que poderia ser. E aí, pessoal, tudo bem? Pois é, esse aqui é um testezinho do microfone desses dois aparelhos. Na verdade, aqui você está ouvindo primeiro pelo Mi 9T e agora eu vou passar o áudio aqui para o iPhone 11. E aí, será que tem diferença? Pois é, o Mi 9T infelizmente tem esse probleminha aí do microfone não ser aquela coisa maravilhosa do mundo, né? É bom, mas não é o melhor do mundo, né? Poderia ser melhor. E aí vocês estão vendo aí também um pouco já da qualidade da câmera frontal. E aí, o que você achou? Pois é. E aí, além disso, a estabilização também não é tão boa. Aí na tela você vai ver agora um comparativo, eu vou segurar o iPhone com uma mão e o Mi 9T Pro em outra, e você vai ver como que faz diferença realmente a estabilização tão boa do iPhone 11. O Mi 9T Pro não tem uma estabilização tão boa, apesar de que isso pode ser corrigido numa atualização, mas, infelizmente, atualmente, é isso que a gente tem. O iPhone dá um pau na estabilização do Mi 9T Pro, ainda que a qualidade seja muito boa, ele peca na estabilização. Então fica aí mais um problema. Outra questão é que apesar da câmera traseira filmar em 4K, inclusive em 60 frames, a frontal, pelo contrário, não filma em 4K. Eu acho que sim, ele se propõe a ser um smartphone top de linha, né, apesar de ser custo-benefício, eu acredito que sim, ele poderia filmar em 4K na frontal, e infelizmente a gente não consegue, tá? O Mi 9T Pro não filma 4K na frontal, eu acho que isso é um dos problemas dele também, poderia filmar, seria incrível. E aí, pra finalizar, o último ponto aqui da câmera é que, infelizmente, apesar dele ter 1000 câmeras aqui na traseira, ele não troca durante a gravação, tá? Se você começar a gravar com a câmera wide, vai gravar somente com a câmera wide. Se você quiser gravar com a ultra wide, né, aquela tipo GoPro, só vai gravar com ela. Não dá pra você trocar entre as lentes durante a gravação. Simplesmente você começa e termina com a mesma câmera. Todos os outros concorrentes, basicamente, fazem essa troca durante o vídeo, né? E realmente é uma coisa muito legal. Apesar de que você não vai usar sempre, mas no dia a dia, no fim das contas, você vai acabar usando em algum momento. Infelizmente, ele não permite a troca de câmeras aí enquanto filma. Enfim, deixando a câmera de lado, vamos falar agora de carregamento. Apesar do carregador que já vem na caixa ser bom, ser de 18 watts, a Xiaomi não manda o carregador mais potente que ele suporta direto na caixa. Esse aparelho, o Mi 9T Pro, suporta até 27 watts de potência, né, para você carregar o seu smartphone. Infelizmente, não vem na caixa um carregador com essa potência. Então, se você quiser realmente carregar o mais rápido possível, você vai ter que comprar por fora um outro carregador. Ainda que o que já vem é sim rápido, mas eu acho que a Xiaomi já poderia mandar o carregador mais rápido possível na caixa, né? Claro que aumentaria um pouco o preço do aparelho, provavelmente, mas é só pra dizer pra vocês, se quiser carregar mais rápido, vai comprar um outro carregador, porque o que vem na caixa não é o mais rápido que ele suporta. Beleza? E esses aí foram basicamente os problemas que eu encontrei aqui no nosso Mi 9T Pro. Mas agora eu vou pra parte mais importante. Eu vou citar tudo que ele não tem. Isso mesmo, coisas que ele não tem que poderia ter pra ser ainda mais completo, ainda melhor. Pra começar, ele não possui o emissor de infravermelho. Você não vai conseguir controlar um som, o seu ar-condicionado, a sua televisão com esse smartphone. Ele é um aparelho da Xiaomi que costuma ter esse tipo de emissor, né? Pra você controlar suas coisas como se fosse um controle remoto universal. Mas nesse modelo especificamente a Xiaomi não colocou. Então ele não tem emissor de infravermelho. Ele também não tem certificação IP, ou seja, ele não tem proteção à água. Não vá para debaixo d'água com ele, não mole, não faça muito esforço ali em relação à água, porque ele pode sim dar problema. Apesar de que ele tem ali uma resistência, mas não tá dito e não é uma certificação IP. Então não é seguro, não coloque que você vai se dar mal, tá bom? Ele não tem entrada para cartão de memória. Isso mesmo, não é um slot híbrido, é um slot de dois cartões, sim, né, de dois chips. Então não dá para expandir a memória. Você ou usa dois chips ou usa só um, não tem como usar um chip ou cartão de memória, não existe, não tem entrada para cartão de memória. Outra coisa, ele não vem fone de ouvido na caixa, tá? Não vem fone de ouvido, então você vai ter que comprar outro aí à parte. Não tem carregamento sem fio, pessoal. Isso mesmo, não tem como carregar sem fio. Apesar da traseira dele ser de vidro, ele não carrega sem fio.
Outra questão é que ele não tem o som estéreo, apesar de que o som dele é bom, mas não é tão alto e também não é estéreo. E esses foram basicamente os pontos negativos que eu encontrei no Mi 9T Pro. Se você quiser ver tudo de positivo que esse smartphone entrega, tem um outro vídeo aqui no canal, que se não saiu, vai sair nos próximos dias, então já se inscreve para não perder, que é falando tudo sobre positivo, né? Tudo de positivo que esse celular tem, tá bom? Então, se você quiser saber um pouco mais sobre ele, ver o preço, é um aparelho que eu recomendo demais, tem links aqui na descrição para você comprar em uma loja nacional, sem taxa, sem nenhum perigo, vai chegar na sua casa rapidinho, e tudo em 10 vezes sem juros, eu tô falando da Amazon Brasil. Beleza? Então é isso aí, deixa aqui seu comentário também, falando o que você não gosta no seu Xiaomi Mi 9T Pro, e eu quero muito compartilhar experiências com vocês, pra gente ver junto aqui o que é que esse aparelho tem de bom e de ruim. Beleza? Eu sou Davi Alex, não esquece de ir nas minhas redes sociais, principalmente no Instagram, e é isso aí, um abraço, até mais e tchau!